Excursão Musical Coruxense. Vou aqui falar com o maestro e vou também apresentar o Carlos Silva. Olá, tudo bem? Como está? Tudo bem? Também. E gostava muito de saber como é que têm corrido as coisas convosco, neste, no fundo, que congregam tantos elementos, não é? Tem corrido bastante bem, com muita malta jovem, muitos jovens a aprender música e, portanto, a desfrutar um bocadinho do que é aprender e saber música e saber o que é preciso em termos de concentração e de dedicação e de trabalho, portanto, que são sempre ensinamentos muito importantes que tiramos aqui das bandas filarmónicas, penso eu, de todas. Ao todo, quantos são os elementos que fazem parte? Neste momento somos cerca de 30. Aproximadamente 30. Temos depois também a escola de música, com alguns meninos e meninas a aprender, portanto, penso aí cerca de uns 20, estamos nesses números, é o que se pá. Muito obrigada, entretanto vou fazer aqui uma ligação a um festival que vocês irão estar presente. Tenho comigo José Ribeiro e Castro, do Movimento 1º de Dezembro, e também o Abel Santos, e gostava já de perguntar exatamente o que é que está acordado ou combinado para este próximo 30 de novembro, para comemorar o Movimento 1º de Dezembro. Bom, o Movimento 1º de Dezembro empenha-se naquilo que eu digo por brincadeira, a luta do pleonasmo, restaurar a restauração. Nós não nos conformamos com a abolição do feriado do 1º de dezembro, lutamos pelo seu restabelecimento, e uma das coisas que nos empenhamos é justamente fortalecer o enraizamento popular e juvenil da sua celebração. Começámos a fazer um desfile nacional de bandas nas comemorações oficiais, já em 2012, em 2013 de novo, e este ano arrancámos com o festival, que é na mesma o desfile, na Avenida da Liberdade e nos Restauradores, no programa oficial das comemorações. Em princípio este ano será no domingo 30 de novembro, e também estas atuações no quadro deste Olha à Banda, onde aqui hoje em Coruche participa a banda da Sociedade de Instrução Coruchense, que já tem estado neste projeto desde o princípio, desde 2012. É isto, basicamente. E há uma figura bastante importante, eu até passo para o vosso meio, aqui no meio, José Ribeiro Castro e também Abel Santos, há uma figura de Coruche que ressalta, não é? Ou que podemos salientar. Ressalta, de facto, no seguimento disto que o José Ribeiro Castro falou, nós temos em Coruche uma grande figura da restauração, das guerras da restauração, que foi Francisco Brito Freire, que nasceu aqui por volta de 1625, na casa dos seus descendentes, depois conhecida como Menezes e Alarcão. E esse coruchense foi, com menos de 20 anos, capitão nas guerras do Montijo, com menos de 30 anos, general das Armadas Brasílicas, e foi quem recuperou aos holandeses o Pernambuco. O Pernambuco no Brasil voltou para a coroa portuguesa, porque Francisco Brito Freire, que está agora sepultado aqui em Vila Nova da Erra, recuperou aos holandeses. Portanto, é uma figura de grande importância, que Coruche estima muito e, portanto, deu um grande contributo para que hoje possamos estar aqui, de facto, a ver se recuperamos novamente o feriado da restauração, o feriado dos feriados. Muito obrigada a todos e que também a 30 de novembro tenham mais uma vez sucesso neste festival.